E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Eu tô muito de boa hoje, muito de boa mesmo. Por quê, mano? Vocês sabem que eu tenho um quadro aqui no canal que, se bobear, é o quadro preferido de vocês, que é o quadro onde eu faço alguns testes de mulher interesseira. Se a mulher se interessa ali pelo cara quando ele tá com uma moto boa ou um carro bom, ou se ela não liga pra isso. Se o fato dele não tá numa moto boa, tipo essa, tá com uma moto tipo essa, isso mesmo, tipo essa. Eu acho que esse teste é um teste que se encaixa aí com a vida de todo mundo, né? Porque todo mundo tem essa dúvida ao decorrer da vida, se o fato de comprar um carrão vai mudar a sua expectativa amorosa ou não, ou um carrinho, né? Tipo esse Chevette aqui. Eu sei que, assim, hoje, galera, eu vou fazer esse teste e vai ser com a minha Porsche Panamera, que é o carro mais novo em que eu tenho no canal e na minha vida pessoal. Esse carro aqui, rapaziada, essa belezinha, e o Chevetão. Eu vou explicar pra vocês o que que eu vou fazer, qual que vai ser o meu teste aqui hoje. O negócio é o seguinte: eu tô saindo aqui de casa agora, eu vou pedir para um amigo me ajudar a levar a Panamera e o Chevette até algum lugar, e chegando nesse lugar eu vou parar os dois carros um do lado do outro, vou colocar câmeras escondidas para gravar e vou tentar abordar alguma menina que estiver passando pela rua para a gente fazer o teste. Se o fato de eu estar ali com a Porsche vai ser diferente do fato de eu estar com o Chevette, que é um carro 79 versus uma nave do ano, né, rapaziada? Tipo, mano, esse teste vai ser muito legal. Inclusive, já quero pedir a ajuda de vocês aqui, deixando like nesse vídeo aqui, muito like. E se você tá chegando aqui agora e quer mais vídeos igual esse, já me segue aqui no YouTube, ativa o sininho de notificações. Meu Instagram também tá aparecendo aqui na tela, me segue lá. E bora sair daqui de casa, vamos fazer aqui um teste se existe mulher interesseira ou não, se a Porsche Panamera vai ter um resultado melhor do que se eu tivesse atrás de uma namorada com o Chevetão. Isso a gente vai descobrir nesse vídeo aqui agora. Então bora sair daqui de casa e vamos começar esse teste. É, rapaziada, o negócio é o seguinte, mano, tá vendo uma mina ali e, mano, eu vou ficar aqui do lado do Chevette. Quero ver se eu tenho uma chance de Chevette, mano. Será? Ai. Moça do céu, tá calor hoje aqui nessa cidade, hein? Nossa, tá mesmo. Viu? Você mora aqui por perto? É, eu moro. É? Uhum. Eu mudei pra cá agora. Eu tô meio perdido aqui ainda, eu não conheço. É Londrina, né? Londrina, que é um lugar quente, hein, meu? Ai, aqui tá fazendo muito calor mesmo. Eu mudei pra cá tem pouquinho tempo, assim, sabe? Eu tava vendo aqui, tipo, um lugar aqui, né, aqui por perto, não sei, onde tem um sorvete, um açaí, sabe? Porque, tipo, eu não conheço ninguém aqui. Eu vim dirigindo de lá da minha cidade até aqui. Não sei se você conhece Roraima. Não, não. Estado de Roraima? Não. É, então. Eu era de lá. Sim. Eu mudei pra cá agorinha. E tô meio perdido aqui, eu vi que tem bastante passando aqui. Aqui perto, só você procurar. É. Uhum. É, como que você chama mesmo? Carol. Carol. Uhum. Prazer, é Michael meu nome. Prazer. É, viu, você tá ocupado agora? Você tá indo fazer o quê? Academia. Você tá indo pra academia? Pressa, moço. É. Uhum. Porque eu pensei assim, de repente, sei lá, eu podia te dar uma carona até a academia, você me mostrava onde tinha um açaí. De repente a gente podia até tomar um açaí junto, não sei. Esse carro? É, eu tô de carro. Esse? É. Ah, um calor que tá fazendo desse, não tem nenhum ar. Sério? Uhum. Ah, mas tipo, o que vale é, né? Sua academia aqui perto? É aqui perto, mas eu tô com pressa. Se você quiser, eu te deixo lá. Ah, não, não precisa, moço. Certeza? Não, de repente, sim, não sei precisa. Lá, você me mostra bem onde que é o açaí. Ah, não, não é precisa. Eu tô conhecendo não. Aqui agora, não sei. Ah, não, não precisa não, moço. É, beleza. Bom. Mas não, não. Sem chance? Sem chance. Poxa. Tá. Eu vou lá. É. Nós se vê por aí, porque eu tô morando aqui perto agora. Então, bem provável que a gente se encontre por aí. Thank you.
Interesseiro, hein, rapaziada. Não quis nem saber do Chevette, mano. Ai, ai. Opa. Ó. Oi. Você quer tomar um sorvete? Mudei de ideia. Ah, não entendi, mas por quê? Ah, tá muito calor mesmo. Na esquina já mudei de ideia. Tá muito quente. Você acha que tá quente? Também. Não, mas esse carro aqui... Eu não entendi, mas você perguntou do carro, mas eu nem te falei nada. Sim, falei que eu tava de carro, mano. Falei qual? Sim, você falou que tava com pressa, eu acho que você tá com pressa. Tem que ir, não tem? Não, eu já desmarco aqui rapidinho o horário e já agendo pra outro. Pra treinar outro dia? Sim, treinar outro dia. Mas e aí, daí você não vai mais pra academia? Não, eu posso agendar outro dia também. Tipo, dando se conhecer melhor. O que você acha? Ah, não sei se seria uma boa, hein? Eu acho que assim... Eu acho que é melhor não, né? Porque eu, só porque eu tava aqui do lado do carro aqui, tu tava com maior pressa. Não, é meu jeito mesmo. É seu jeito? É meu jeito. Eu sou assim mesmo. Você tem um jeito meio interesseira de ser assim? Ah, não, interesseira não. Eu acho que é melhor eu tentar encontrar de repente outra pessoa pra me mostrar a cidade. Desculpa, tá? É porque eu também tenho medo assim de ser assaltado, essas coisas. Então eu vou continuar por aqui mesmo. Mas obrigado, viu? Treina bastante. É. Aí, rapaziada. Tá vendo? Que doideira. Muito interesseira, velho. Rapaziada, a menina foi lá na esquina e voltou. Só porque viu eu entrando e ligando o Porsche. Vê se pode, meu amigo. Vê se pode um negócio desse. Ó, vou fazer o seguinte, mano. Eu vou pegar e vou continuar por aqui, né? E vamos ver se passa alguma outra menina aqui pra gente pegar e abordar. Tá o Chevetão e a Porsche Panamera em cena. Então, quem sabe aí a gente não consegue fazer um novo teste ainda hoje, ainda agora. Então, aguentem aí. Vamos esperar um pouco e seja o que Deus quiser. Deixa o like nesse vídeo e quem tá chegando aí agora, não esquece de se inscrever, beleza? Rapaziada. Fico no Chevette ou no Porsche, velho? Acho que vai por aqui mesmo. Ai, ai. Nossa. Oi, tudo bom? Viu? Você tem um minutinho? Viu? Como que você chama? Vanessa. Prazer, eu sou o Maicon. Viu? Eu mudei pra cá agora. Eu era lá do Acre, você conhece? Já ouviu falar? Tá, sim. Então, eu mudei pra cá tem pouquíssimo tempo, assim, sabe? E eu tô um pouco perdido aqui nessa cidade. É uma cidade grande, né? Que, tipo, um monte de prédio, um monte de carro, trânsito pra todo lado. E hoje tá bem quente, assim. Eu tava querendo, tipo, conhecer algum lugar aqui por perto. Tipo, onde eu pudesse tomar um açaí, um sorvete, sabe? Eu tô morando aqui pra trás, aqui. E aí, tipo, eu pensei, falei, como que eu vou conhecer alguém aqui, né? Tipo, e aí eu vi tu passando aqui, eu resolvi perguntar pra você, sabe? Tem aqui na avenida aqui em cima, tem uma sorveteria muito boa. Tem uma sorveteria ali? Tem, você quer ir lá? Posso te mostrar. Sério? Você me mostraria? Sim. É que assim, eu não conheço ninguém aqui. Não, por isso que eu até te perguntei, sabe? Se de repente, tipo assim, você tem problema você ir junto comigo? Não, tá. E a gente, daí a gente vai lá de carro, a gente... Tipo, se conhece e tal, e você me mostra, né? Tipo, porque, meu, é complicado, né? Mudar de cidade assim sem conhecer ninguém, sem conhecer nada. É tão estranho, tipo. E aqui é uma cidade bem grande, né? Bem movimentada. É grande aqui, hein, meu? Nossa, é coisa de doido. Mas você tá indo pra onde agora? Eu sou pra casa da minha tia aqui. Eu só não quero te atrapalhar, assim. Imagina, eu ligo pra ela e falo que eu vou atrasar. Ah, é? Não vai atrapalhar você, tipo, porque, tipo, eu não quero. Sabe, atrapalhar seus compromissos assim. Sério mesmo? Sim, sim. É aqui perto mesmo, sua tia? É longe daqui, sua casa? Não. É pertinho também. Você vai a pé, dá pra ir a pé assim. De repente eu posso até te deixar lá então depois, maravilha. Né? Maravilha, perfeito. Vamos lá então, é. Vamos sim. Você é solteira? Sou solteira. Né? Você é? Eu sou, infelizmente, né? Eu procuro alguém assim, mas eu não acho, sabe? Eu não tenho. Eu acho que eu tô sem sorte no amor, viu? Nossa. É complicado. Não, mas vamos lá? Vamos lá. Vamos lá.
Viu? É, no, cuidado desse carro aí, o dono, perigoso pegar nós de pau, viu? Ah, eu preciso abrir aqui do outro lado pra você. Tá meio estragado aqui. Oi? Não, esse carro aí é do dono da empresa ali que estacionou aí. Deixou até o vidro aberto, doido. Tá, mas você quer me levar nesse carro? É, então, é isso aqui mesmo. Peraí que só vou fazer um negócio aqui. Não, nem precisa perder esse tempo, não. Não, peraí. Eu vou guardar só o pneu aqui pra ter mais espaço ali pra você. Hã? Viu? Ô, Vanessa. Ixi, Vanessa, tá cheio de pneu aqui, não vai caber. Vai ter que ir aqui dentro mesmo. Viu? Vamos lá, então. Hã? Poxa, mas qual o problema? Eu te deixo lá. Não, tô tranquilo, eu vou te ajudar. Ô, Vanessa. Preciso caminhar. Poxa. Não, valeu. É, rapaziada. Ir no Chevette nunca dá muito certo, né? Nunca dá muito certo com o Chevette, mano. Ai, ai. Vou fazer o seguinte, mano. Depois dessa, eu acho que assim, que eu desisto. Ou eu acelero o passo aqui e paro de Porsche ali do lado, que dá tempo de tomar um sorvete com a Vanessa, né? Mas eu acho que a Vanessa é muito interesseira também, rapaziada. Eu acho que não é uma boa ideia, eu acho. Pelo menos eu acho. E vocês aí, deixem nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. Deixa aí nos comentários, manda esse vídeo para os seus amigos. Se inscreve aqui no canal para a gente trazer mais vídeos igual esse. Olha, só de mexer no Chevette, rapaziada, minha mão já saiu toda preta, toda suja. Bom, pelo menos tá mais em dia que a Maroca esse carro. Se parar na Blitz, o licenciamento dele tá pago. Pelo menos isso, né? Bom, vamos fazer o seguinte então. Vou encerrando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que tá aqui acompanhando. E até o próximo teste das mulheres interesseiras aqui no canal, hein? Beleza? Bom, vamos indo nessa. Muito obrigado a todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu e fui.